Galera, um testezinho rápido aqui de balística do DayZ, um testezinho nos coletes, um plate, um MVS que é mod, um sem blindagem nenhuma e um personagem sem nada. Vamos testar. O plate tancou um. Tiro de mozinho, tá, galera? 7.62x54, uma arma fortíssima. O plate tanca 2. O plate tanca 3. O plate tancou 4 de mozinho, mano. Incrível. 5 e o player morreu. Vamos lá pro MVS. Não, né? Vamos deixar o MVS pro final. Vamos testar aqui o cara que tá sem colete. Só um. Beleza. O cara com colete sem blindagem. Só um também. Agora vamos pro absurdo. Esse colete aqui é colete de mod. Quase todos os servidores mod tem ele. Vamos ver quantos tiros ele vai aguentar. Um. Dois. 3, 4, 5. Vamos ter que recarregar a arma. Quem quiser saber sobre essa arma aqui que eu tô usando é a Mozin. Veja na Wikipedia que você vai ver como ela é potente. 6. Caraca, o cara tancou 6 tiros. Morreu no 7º. Então, o plate o cara morreu no 5º e o MVS Heavy o cara morreu no 7º tiro, cara. Incrível, incrível. Deixa o like aí, galera. Até a próxima.